E aí, agora a gente vai fazer o quê? Ah, eu podia ter segurado direto, ó. Vacilo. Reverendo Swanson, meu pai. Rossi Matthews. Eu vou explorar o mapa, velho. Vou abrir o mapa pra chegar até lá. Quarto acidente porque eu fui ler. Oxente! Coitado do cavalo. Marcos, eu atualmente, cara... Eu tô revendo só... Eu tô planejando terminar o... Eu vou terminar o Hunter x Hunter e eu vou começar Boku no Hero. O cavalo tá cansando, hein? Ah, uns cavalos andando solto, beleza. Pensei que era alguém precisando de ajuda. Muito obrigado, Eric Marques. Valeu por seguir o canal. Vamos lá. Alguém sabe qual é o ícone para lojas clandestinas? Porque se eu soubesse qual é o ícone das lojas clandestinas... Oh, caralho. A minha vida seria mais fácil. Armadilheiro, armação geral, barbeiro, carruagem, espetáculo, estábulo, hotel, médico, salão, vendedor de jornais. Não tem nenhum lugar tipo escrito loja clandestina. Ô Gil, por favor, ban. Obrigado. Problema resolvido, galera. Por que eu passei em cima do coelho e o coelho não morreu? Aê, caramba! Aê, caralho! Isso for lá, obviamente, né? Pegar. Eu quero cozinhar ele, caramba. Ah, tá. Eu vou fazer uma fogueirinha aqui, ó. Ó, é bom vocês passarem direto, senão eu vou derrubar os três, otário. Item. Vamos botar uma fogueirinha aqui. Comer uma carnezinha de frango, de coelho. Olha que cenário bonito, velho. Quais são os efeitos? Melhora tudo, né? Então, cozinha. Ih, olha ele, olha ele. Come. Volta. Eu posso criar tônicos. Flecha incendiária. Flecha melhorada. Ingredientes. Flecha e penas de voo. Eu posso criar 3 flechas melhoradas. Criar. Maravilha. Oi, Mayara. Criar mais uma. E criar mais uma. Ok.
Eu posso fazer um molotov, mas eu não vou fazer ainda. Eu vou fazer um molotov. Ok. Eu acho que eu vou comer mais um pouquinho. Vou fazer um peixe. Vai. Come. Vai, come. Ok. E eu acho que eu vou fazer um aqui pra guardar, quer ver? Eu vou fazer uma carne de caça aqui pra guardar. Isso, garotão. Ah, eu vou descansar, velho. Descansar ao fogo. Vai, descansa. Isso. Ah, por que eu não posso dormir, jogo? Sacanagem. Deixa eu desmontar o acampamento. Vamos pra lá agora. Muito obrigado, tio Douhamen. Valeu por seguir o canal. Vamos lá, Shire. O que é que vocês acham de eu criar um contador para os acidentes de cavalo que eu tiver até o final do jogo? Tem um caçador de recompensa me procurando, mas eu vou fugir. Ô, Esparta, essa é mais velha que a minha mãe, velho. Sylvester Stallone. Qual é o ator de filme de ação que é solitário? Sylvester Stallone. Oi, Aleph. Tio, eu tô no... Tô bem no começo, velho. Eu tô com uns 10% do jogo, mais ou menos. Ih, o cavalo tá morto, o cavalo tá morto, o cavalo tá morto, o cavalo tá morto. Calma. Isso. Pretendo sim, Aleph. A intenção é essa, cara. Eu preciso agora achar o homem, né? Eu preciso achar o Rossi. Mayara, eu não tive a oportunidade de mudar o nome pra esse aqui, não. Esse aqui tá com o nome padrão, tá Shire. This is Seamus. He's our new partner. I ain't no such thing. Prospective new partner, if he likes us. Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices Okay. down. I don't want my boss hearing. This is a sideline. Of course. Look at us. Honest as the day is long. Exactly. I'll tell you what. Let us prove ourselves. Prove ourselves Prove ourselves? to this clown? What To you this talking clown? about? Good day, Eu Jose. tô sentindo a Good mesma luck with coisa your que o Basta tá business falando. dealings. Listen, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me. I'm an old man. You're not old. Percebe-se que você é velho, cara. Olha só a You careca. know I ain't dead. Tá You don't parecendo eu no trust futuro. idiots. Exactly. We're not idiots. Let us prove it to you. Okay. Oi, Rico. Tudo Tell bom, you cara? what. Arthur, Old Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's Okay. in their barn. Now you go get that, and then we can work together. who's old Bob Crawford? An acquaintance of mine. So you want us to take out your competition? Well, Sim. he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that. Where is he? He's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. That's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace.
Tá bom. There's also some money in that house, but that's your business, not mine. But Tá don't bom. kill nobody. Folks Não é know pra we ain't matar into it ninguém. no more, and they'll know it was me. But you're fine with us robbing your cousin. By marriage. And yes, I'd love it. You heard the man. Let's go rob his cousin. By marriage. Tá bom. Eu não posso matar ninguém. Ah, sacanagem. Vamos lá. Really? Really? Lead Really, the way. really, really, The place is really. just northwest of here. Me? You're the one who's been out gallivanting around here. That's what you call it. Well, clearly you've recovered from your bear Ué? encounter. Não é seguir pra... Já tem um caminho fechado aqui, beleza. Eu não preciso marcar no mapa, não. Look out! Watch out! What the Play fuck? that better, couldn't you? Thought you wanted me here to show some strong arm. That's usually how it goes. Yes, but you know how this works. Come on, Hosea. That feller's a joke. And that's why he's perfect. He won't cause us any problems. A safe spot to fence wagons and coaches, that's easy money for us. I guess you're right. Come on, it's not like he's asking us Galera, to pra rob vocês a verem bank. quanto é que custa o If the susto, two é of só us olhar steal no the stagecoach comando áudio, for spot. Seamus's old crooked cousin by marriage, we should hang up our hats now. Uhum. Apertar X no mesmo ritmo em que seu cavalo, em que o cavalo impedirá que o fôlego dele se esgote. Percebi. Ai. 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 Ai, 5. It'll be fun, I promise. Ai, Jesus. Eu pensei que o cara ia desviar, mano. Ah, dá pra So Eu what's esqueci the que dá pra story conversar with com o that pessoal. Emerald Ranch? You find out anything else? A little. Owner's a nasty type by all accounts. Seamus is sure scared of him. Ixi, o Not cara, saying much. o cara que mandou a gente pra lá disse que tem medo do local. General store. Now it's all closed up, but they seem to have money. Ok. Sounds worth a look around. For sure. Seamus also mentioned the rancher's daughter a couple of times. How he used to see her around all the time, but now she never leaves the house. Probably just sweet on her. That what you call finding out a little? Hey, let's keep it down now. We must be close. Tá bom. Parar aqui That na must be the place sombrinha. up ahead. We should go on foot from here. Concordo. E a missão stealth, hein, Let's see galera. what we're dealing with. Come on. Pera. Eu tenho que levar a minha carabina de repetição. E a minha escopeta de cano duplo. E eu vou sem arma nenhuma na mão. There's the house. Boa noite, See the macaco. barn in the back. Stagecoach has to be in there. Eu tô agachadinho aqui já, fio. Okay, let's take a quick look at the place. Uhum. Como é que usa o binóculo mesmo? É aqui. Troca pra aqui o binóculo. Aê, moleque. Olha a casa com binóculo. Okay. I reckon we could do it now. Sneak in, I'll get the coach. You can try the house. Or wait until morning when I'll head over, distract them by putting on a little show. While you sneak into the house, find what you can, and then get the E? stagecoach. What do you think? À noite. Let's do it now. All right. I reckon we're ready. Uhum. Let's go. Maybe take a peek through the windows before you go in. Make sure it's all quiet. Tá bom. Esgueire-se até o Val Carmody. Vou passar aqui por fora da casa, velho. O objetivo principal é não matar ninguém. Mas já tem uma pessoa morta aqui, ó.
Já tem um ser humano enterrado ali. Por que eu dei essa volta toda, velho? Achando que ia ser mais seguro passar por aqui. Mas vamos lá. Falou que era pra se esgueirar, eu falei, vou dar uma volta que deve ser mais seguro. Frajola, dá uma lida nas regras do canal aí, Frajola, por favor. Tem gente dormindo aqui, ok. Tem janela aqui? Não, tudo fechado. Se quiser trocar ideia sobre política comigo, vai no Twitter, cara. Aqui não é lugar de falar de política, não. Ok. Olha, filho. Vai se fuder, Gio. Se fuder, velho. Roubem os itens de valor na casa que $45, bosta. $3,75. Oh. Pega a cenoura. Pega a maçã. Eu quero vasculhar o baú. Isso. Pega maço de dinheiro. Pega a bolsa de moedas. Vasculho o guarda-roupa do velho que tá dormindo. Pega o elixir, ok. Bracelete de ouro, pega também. Pega o relógio. Fechou. Falta pouco. Puta que pariu. Fecha essa gaveta. Isso aqui não dá pra abrir não, essa caixa? Ah, jogo. Não tem mais nada pra fechar aqui. Nope. Onde é que eu vou achar mais $8 de item aqui nessa porta dessa casa? Ah, vasculhar a chaminé, porra. Sou burro. Tá, porra, $150.
Get on, dear boy. Tô tentando entrar, filho. O moleque negro tava guardando $150 na chaminé, velho. Nego não sabe mais o que é usar carteira, não. Muito obrigado, Nicely done. Alan. Eu não vou falar o resto do seu nick, cara. Pretty sure Mas valeu I por seguir o never canal. knew I was there. This way. Less problems the better right now. Eu desliguei a luz porque tava muito quente aqui, pô. Por isso que tá escuro. So what were you able to lift from the house? Found some money stashed away. Must be a few hundred, not too bad. Not bad at all. Not bad at all. Yep. This was easier than hunting a 1,000-pound grizzly anyway. No doubt. Nossa, quase que eu bati. Forget that in a hurry. I'm looking forward to your retelling of that one round the Não, nessa época já tinha carteira assim, mas porra. It wasn't the first time Mr. Matthews had stared. Não era lá essas coisas, não era todo mundo que tinha carteira, não. Yeah, exactly. Mas honestamente, é bem pensado guardar dinheiro em chaminé, velho. Not sure. Porque ninguém vai pensar em olhar chaminé. Eu nunca pensei em guardar dinheiro. But surely. Eu nunca pensei na possibilidade de alguma pessoa esconder dinheiro em chaminé antes do Red Dead me falar sobre. I hope it's not stashed in town like we did in Blackwater. Even if we had to dump the money from the ferry, we could have at least got the rest out if it was hidden someplace else. You're gonna crash if you don't slow Pera, down. pera. Okay, here we are. Just pull the coach into the. Ah, já chegamos aqui. Porra, eu ia descer daqui pra poder pegar um... Come on, get on and let's head back. Eu ia pegar um franguinho da Angola, mas... Porra. Até agora eu não consegui pegar um frango, velho. Hello, Seamus. We met your cousins. How was it? Fine, nice people. Park that thing in here. Eu tô tentando entrar aí, ô caralho. Isso. Nice work, Hosea. Você. Mostly Arthur. Like I said, coarse but competent. Here. Thank you. Find any other coaches that need selling. I'll see what I can offer you for them. But discreet, you know. Itabuna, mano. Eu nunca fui lá em Itabuna. Eu sou de Salvador, mas eu fui criado em Barreiras, Esparta. Eu fui criado lá em Barreiras, mano. Passei 17 anos da minha vida morando... Não, 14 anos da minha vida morando em Barreiras. Cara, tem que falar com você? Tá bom. Sure. Bora aceitar. E aí, Paulo? De boa, velho? Ô tio, eu tô sabendo do banho luxuoso já, velho. Já estou ligado no banho luxuoso.